Pode seguir aplicando naquelas plantas dentro de casa. Reconhecem esse jardim aqui? E no caminho, indo lá para Ilda, e vocês conseguem encontrar o Vander aqui no meio desse jardim, gente? Olha que lindeza. Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo que vai ter lindezas, como vocês estão vendo. Uma receitinha caseira, né? Eu prometi de fazer uma receitinha caseira aqui que funciona muito e funciona muito mesmo. E como todo vídeo, tem de tudo um pouquinho. Hoje vai ter até passeio. Quem tá com saudades de ver o jardim maravilhoso lá da Ilda vai aparecer aqui nesse vídeo também. E como disse a Fábio, vamos fazer uma entrega para a Ilda, né? E vamos atualizar algumas imagens. Como será que está as suculentas da Ilda com toda essa chuva que andou acontecendo aqui no sul, né? Chuva, pedras, né? Isso. Vamos mostrar um pouquinho das imagens também, porque o caminho é muito lindo, né? Vamos parar no caminho para fazer algumas imagens para vocês também. E tem mais uma entrega, né? Sim, tem da Joelma também, que é na cidade mesmo de Nova Araçá. Enfim, daqui a pouquinho vocês vão acompanhar. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Que lindeza, gente. Que espetáculo, né? Hoje tá caprichada essa mesa aqui, hein, gente? Um cacto brasileiríssimo, né? Esse é um cacto brasileiro, norte, nordeste. Ele é nativo dessa região. Geralmente a gente tem... Geralmente não, sempre temos mudas disponíveis no site assim, ó, jovenzinho, bebezinho, mas o que muita gente, né, principalmente aqui pro lado do sul, que aqui a gente não tem ele na natureza, né, é um cacto nativo, então, do norte e nordeste, como eu já falei. Muita gente não sabe que ele cria esse cefálio, essa coroa. E já esclarecendo então o que é cefálio, essa semana eu até respondi algumas pessoas que, ouvindo a gente falar, né, nos stories em cefálio, perguntaram que cacto é esse, o cacto cefálio. E não é um cacto, gente, o cefálio é essa região aqui, ó, que se forma nos cactos adultos, viu? Somente cacto adulto que vai ter o cefálio. Esse aqui é o cefálio terminal, tá? Essa coroa aqui, né? Do coroa de frade, por isso já o nome. Essa região do cefálio, ela fica responsável pela produção de frutos e flores. As flores desse aqui, né? Nós estamos falando aqui do coroa de frade. Elas não são, assim, aquelas flores exuberantes, enormes. É uma flor bem miudinha, rosinha, que se forma aqui em cima, mas muito bonitinha. Eu ia dizer que aqui tinha uma... Sim, aqui tem uma bem pequenininha aqui que tá saindo, quase nem dá pra ver, né? E também os frutos, que são bem pequenos e... rosa, parece umas amendoazinhas. E ainda falando sobre os cefálios, para vocês entenderem o que é, aqui nesse cacto a gente tem exemplo, ó, de cefálios. Se forma então esses tufos aqui de pelos, tem espinhos, eles formam também espinhos bem compridos, e os pelos também parecem cerdas, gente. Então aqui sempre saem as flores, já mostramos algumas vezes, né, nesse cacto aqui, sempre onde que tá o cefálio é a produção de flores. Esse lindão aqui que eu usei como exemplo para vocês é o Spostoa guenteri. E vocês só vão ver cefálios em plantas adultas. Então, se tu tem aí no teu jardim ou vê em algum lugar um cacto com cefálios, tu vai ter a certeza que é uma planta já adulta. E o pessoal gosta de ver os exemplos, né, Vander? Dele pequenininho, dele grandão, com certa idade, e hoje a gente vai mostrar aqui, né? Na loja Vander e Fábio, nem no nosso site, vocês encontram eles assim, ó. Né? Mudas, né? Um pote 14, que já é um jovenzinho. Quer dizer, aqui ele tá num pote 11 pedindo um pote 14, né? Vejam que ele já encheu o pote, ó. E tá lindo. Tá na hora de mudar. Poderia manter aqui? Sim, mas eu quero acelerar o crescimento, então eu preciso dar um pouco mais de espaço. Temos também no pote 7, que é um bebê, né, pessoal? Deve de ter em média uns 2 anos, 3, né? 2 anos para 3 anos, né? Então, como disse a Fábio, vocês vão ter certeza que é uma planta adulta quando já tem essa coroa aqui, ó. E eu não sei se a Fábio já comentou para vocês, mas é um cacto que é comestível. Não falei nada sobre, mas, gente, até dá uma dorzinha no coração, né? Ver que essa coisa tão linda, que essa lindeza, eles cortam e dão pro gado comer, pro gado, né? Fazem até sobremesas pro ser humano também, né? Eu sei que... Sim. Eu andei pesquisando pouco sobre ele,
Mas lá é normal, na região dele é normal o pessoal cortar para dar pro gado, principalmente. E também é tem em água. Em grande quantidade, né? Não é que nem a gente aqui que tem poucas unidades e cuida assim com todo cuidado. Existe também uma parte medicinal, né? Que ele também tem umas propriedades medicinais ali. Mas isso a gente não vai tratar aqui, porque senão quando vê o pessoal sai tomando chá de cacto sem muita informação, né? A gente sempre tem que saber muito bem, sempre tem que ter muita informação antes de consumir algo medicinal. Por isso que aqui no canal a gente não passa muita informação nesse assunto, tá? Sim. Esse aqui é um melocactus. E os melocactus a gente tem tem vários, tá? Wander, vou te atrapalhar um pouquinho para... Ah, tá, a roxinha tá... Ah, ela fugiu. Mas como eu estava dizendo, né, o melocactus temos vários, né? Temos o longispinos, o cuba, matanzanos, tem vários mesmo, tá, pessoal? E eu tenho um exemplo do longispinos aqui, ó. Vejam a diferença de um para o outro, ó. O longispinos, o próprio nome já está dizendo, né? Espinho longo. Bota ele mais para frente aqui, pessoal, ver. Mas é um cacto lindão. E todos eles, pessoal, também formam essa coroa, esse cefálio na fase adulta. E agora tu já conta pra mim aí se tu também tem na coleção, se na região que tu mora tem na natureza, em abundância. Conta pra nós aí, porque a gente adora saber os comentários de vocês, né? Eu preciso falar de uma receita caseira que é muito eficaz, fácil de conseguir e mostrar como ela é feita, tá? A gente até já fez isso em outros vídeos, mas sempre chega gente nova e o pessoal tá pedindo direto aí. Primeiro vamos fazer uma entrega, agora a gente vai carregar o carro e... simbora passear um pouquinho, né? Não é bem passear, é um passeio, mas é uma entrega, é trabalho também. E lógico que vocês vão acompanhar junto com nós. E no caminho, indo lá para Ilda, a gente vê paisagens lindíssimas. E resolvemos parar aqui para mostrar para vocês o pórtico da cidade de Dois Lajeados. Olha só que lindo, gente. Um trem, né? Em cima de um viaduto, que a gente vê muito por aqui, viadutos e pontes. Achei muito legal. E agora vamos em direção a Guaporé. Vamos seguir viagem vendo mais coisas lindas. Reconhecem esse jardim aqui? Já chegamos e vamos mostrar um pouquinho aqui das plantas da Ilda, do jardim dela, porque dessa vez não vai ser um vídeo inteiro daqui, né? A gente veio só para fazer uma entrega e uma visitinha rápida. E também ela já nos avisou, né, Wander, que tem um café esperando nós lá. Então, vamos mostrar rapidinho aqui. E vocês conseguem encontrar o Wander aqui no meio desse jardim, gente? Olha que lindeza aqui, ó. Ele já foi de cara ali, ó. Um piucaienses. Eu gosto bastante dessas colônias. E olha isso aí, esse Dr. Cornelius aqui, o tamanho que tá isso aqui. Tá lindo, lindo. Tá tudo muito lindo, muito grande, muito viçoso aqui. E a Ilda tava até querendo tirar esses ferros aqui, ó, gente. Antes de nós gravar aqui. Mas eu falei pra ela que não precisa, né? Isso aqui ela coloca pra... botar lona, panos para proteger de pedras, do frio, né? E quem é que lembra daquela bota que apareceu no último vídeo que a gente gravou por aqui? Nossa, que bonita que ela tá. Não, é uma botina, né? Uma botina. Tá mais linda ainda. Olha, nem dá foto, pra ver. Que foto daria assim, ó. Uhum. Né? Tá lindo. E tá começando uma chuvinha aqui, né, Wander? Sim, nós vamos mostrar algumas imagens. Nós não vamos poder se demorar muito também. Olha que bonita que tá a pérola aqui dela, ó. Uma cor lindíssima, olha só. E além das suculentas, a Ilda tem muitas orquídeas. E olha essa aqui, que cor bem linda dessa flor, dessa orquídea, né? Como eu falei antes, tá tudo muito grande, gente, muito exuberante, muito cheio os vasos, muito lindo. Vamos passear um pouquinho por aqui assim, gente, porque olha isso. E eu amo passear no meio desse jardim assim, ó, esses lugares assim. Gente, eu amo jardim assim, desse jeitinho...
sabe, com um espaço para tu ficar atrás das plantas. Imagina para fazer vídeos, né, Vanner? Lá em casa, se a gente tivesse espaço, também eu ia fazer assim. Olha isso, gente! Se não é uma lindeza! E olha só, surpresa aqui, ó, esse paródia com flores. Que colônia mais linda, né? O carrinho aqui, ó, de brinquedo até sumiu. Com tanto que as plantas cresceram nesse canteiro aqui, que taparam todos os vasos, ó. Tem ferro antigo ali, ó, de passar roupa. Tem outros vasos, mas, tipo, elas cresceram, né? E ficou tudo parecendo um canteiro só. Parecendo que elas estão plantadas no chão. Tá muito lindo esse canteiro. E tá começando a chuva, né? Aham. Uhum. Não consegui filmar muita coisa. Eu tô espiando as orquídeas dela aqui, ó. Que essa época, né, estão floridas, coisa mais linda. Mas outra coisa que tá muito... Aliás, tudo tá muito lindo aqui, gente. Mas olha essas floreiras aqui. E aqui costuma a chover bastante também, pessoal. Aliás, né, todo o sul. Devem estar ouvindo aí o barulho da água, né? Tá chovendo muito, muito, muito. Tem um rio ali atrás que tá forte a correnteza. Aqui no último vídeo eu mostrei para vocês que era uma mesa de café da manhã, tinha bule, tinha açucareiro, tá tudo aqui, gente, só que as plantas tomaram conta. Sumiu os vasinhos. Sim, e tá tudo muito compacto, muito bonito, né? Agora eu quero saber de vocês, gostaram de rever um pouquinho aqui do Jardim da Hilda, aqui em Nova Araçá? E voltando à receita caseira, então... Olha a lindeza que eu coloquei na mesa aqui, pessoal. Essa lindeza aqui é o xodó, sabe de quem? Te pronunciei, hein? Eu já fiquei de olho a hora que tu largou a minha dudleia aqui em cima. Que coisa linda tá essa planta, né, pessoal? Dudleia Brittoni. Essa planta, ela tava entecada, parada, estacionada. Eu ia fazer uma decapitação nela, ia cortar as raízes, achando que tava com problema, né? Resolvi trocar somente o substrato. Fiz isso faz o que, uns 2 meses atrás, né? Sim. E o passarinho tá cantando ali. A carrochinha. Uhum. Fiz isso há uns 2 meses atrás e coloquei apenas o Estrela Gaúcha e nada mais. O resultado foi um absurdo. Sim, maravilhoso. Olha só isso aqui. Mas eu vim mesmo falar da receita. Que é uma receita, é uma dica, é um truque de jardinagem que vocês têm que ter aí. Isso aqui é muito baratinho, tá? Isso aqui vocês vão pagar o quê? 10, 15 reais, talvez, aí na cidade de vocês. E isso aqui, então, nem se fala, né, pessoal? Em qualquer... Como é que se diz? Farmácia. Esqueci. Qualquer farmácia vocês vão encontrar. Mercado, tô vendo. Mercado também, né? Água oxigenada, 10 volumes. Deixa eu mostrar de pertinho para não ter erro aí. É importante isso aqui, ó. 10 volumes, tá? Eu tô usando um frasquinho pequeno aqui, porque... De forma didática, que isso aqui é o que mais vocês vão encontrar, mas também vem de meio litro, de litro, né? Depende da quantidade que vocês vão usar. Mas isso aqui rende muito porque a cada 250 ml vocês vão usar uma colher de sopa. Igual essa aqui, ó. Essa aqui é a colher que eu uso para jardinagem, nos meus arranjos, né? Então eu vou usar aqui também. Eu coloquei 500 ml de água aqui, tá? Então é só somar. Eu preciso de 2 colheres. Se tu for botar num litro, tu precisa de 4 colheres, tá? A cada 250 ml, então tu tem que ter 1 colher. E é bem legal tu ter um copo assim, ó. Que tu pegou da minha cozinha, né? Que eu peguei da cozinha da Fábio, né? E uso hoje pra fazer minhas... Misturas. Minhas misturas aqui. É um copo medidor, né? Porque assim, ó, é bastante importante tu acertar na dosagem, tá? E isso não vale só pra água oxigenada, vale pra todos os produtos que a gente aplica. Eu sempre digo assim, ó, menos é mais. Na dúvida, usa menos um pouquinho, tá?
Porque tu errando na adubação, na aplicação de um fungicida, de um inseticida, acaricida, se tu errou na dosagem, tu acaba fazendo mal. Então, como eu tenho 500 ml de água, eu vou aplicar 2 colheres de sopa cheinha. Ó. Uma. Milagre eu não ter virado, pessoal, que eu sou meio desastrado. Pronto. 2 colheres. Reforçando então, 1 colher de sopa para cada 250 ml de água, tá? Quem é que gosta de receitinha caseira? Tem gente que tem preconceito contra a receita caseira, né? Mas tem muitas que funcionam. Esses dias eu fiquei tão feliz, pessoal, porque assim, ó, uma cliente mandou via WhatsApp um problema lá, ela tava com fungoídeo. E eu mandei uma receita caseira para ela, né? A gente evita de falar, por exemplo, em agrotóxico, porque tem agrotóxicos eficazes, a gente sabe que sim, né? Mas a gente evita. Quando a receita caseira funciona, por que usar agrotóxico, né? E aí eu fiquei feliz porque o que acontece? Depois de algum tempo ela me mandou um feedback. Vando, salvei as minhas plantas com a tua dica. Quem sabe uma hora até eu faço um vídeo com essa dica aí, né? Essa receita é top. É, pra fungoídeo. E eu fiquei feliz porque, coisa boa, né? Quando a gente ajuda e deu certo pra ela, né? E a gente sabe que dá certo. Tem algumas coisas que a gente tem que levar em consideração e cuidados. Por exemplo, a aplicação. Deixa eu colocar aqui. A gente tem que fazer a aplicação desses produtos sempre à tardinha. À noite. Temos que evitar o sol, porque sim. Eu não consigo fazer duas coisas ao mesmo tempo, falar e... Temos que evitar o sol, porque queima, pessoal. A aplicação desses produtos sempre tem que ser à tardinha. À noite também tu pode fazer. Muitas vezes eu aplico à noite aqui, né? A Fábio tá lá fazendo janta e eu venho aqui, ligo as luzes e tô aplicando. É o melhor horário. Previne bactérias, previne fungos, várias doenças, né? Principalmente bactérias. O pessoal fala muito pouco em bactérias. Na internet se fala muito em fungos e insetos. Cochonilhas, por exemplo, né? Mas em bactérias quase ninguém fala. E água oxigenada, né? Querendo ou não querendo, é um bactericida. Para hidratar a planta direto no substrato. Deixa eu abrir mais o bico aqui e tirar o ar. É ótimo para oxigenar as raízes, pessoal. Quando a tua plantinha está desidratada, só para curiosidade ligeirinha, esse aqui é um sedum ebractiatum que eu estou fazendo uma mini arvoreta. Que bonitinho, né, gente? Eu gosto muito de fazer esses mini arranjos, né, com caules lindão, né? Já aqui, deixa eu ajudar o bico aqui para deixar pulverizado. A cada 30 dias tu pode fazer isso aqui, ó. A planta não precisa estar doente, tá, gente? Prevenção, né? Prevenção. Muito importante. Mostra de pertinho aqui. Essa parte aqui é onde costuma dar secar folhas. E vejam que a gente tá deixando secar a folha e não tá tirando, ó. Tá? Ela tá caindo natural. Mas é legal tu fazer isso aqui, ó. Para evitar fungos, bactérias e até ataque de cochonilhas eu já consegui exterminar simplesmente com isso aqui, tá? É uma pena que a gente não gravou, né, Wander? A gente sempre cuida para gravar, para mostrar tudo para vocês, mas algumas coisas passam, né? Eu tava cultivando umas cochonilhas, quem acompanha nós nas redes vizinhas até viu, né? Por fim, pessoal, eu acabei curando a planta e não gravei, tá? Sim. Quando eu fui me dar de conta, ele falou, ah... Três aplicações, não tem uma cochonilha mais, sim, gente. Uh-huh. E tava minado, né? Tinha até gente dizendo, mas para que raiz esse homem tá cultivando cochonilhas, né? De forma didática. E agora eu posso vir com autoridade dizer para vocês que sim, que ajuda. Que os remédios caseiros ajudam. Temos que tomar cuidado, né? Com dosagem sempre, porque eu já dei dica, por exemplo, de remédio caseiro, que a pessoa foi lá e aplicou ao sol. Pegou uma tarde de sol horrível, assim, e aí deu problema. Mas assim, ó, por isso que eu digo, preste bem atenção nas dosagens, quando a gente fala assim, nas dicas dos melhores horários, né? Hoje, por exemplo, tá nublado. Agora a gente tá gravando, é 11 horas da manhã. Coloquei na planta da Fábio. Vou colocar mais, um pouquinho. E aí, pessoal, a gente vai sair, a gente vai viajar. Vamos dizer que a gente não vai estar em casa e essa planta fica aqui mesmo. Imagina se ela pega tarde de sol agora.
eu vou ter problemas, tá? Eu tenho chance de ter problemas. Pode não acontecer, mas pode acontecer. Então, se eu apliquei às 11 horas, não tô por casa para cuidar, eu vou colocar ela na sombra hoje. Vou botar ela na sombra, amanhã eu devolvo ela pro habitat dela lá, né? É uma planta de sol pleno, a gente sabe disso. Mas não vai fazer mal nenhum se eu colocar ela à sombra do restante do dia, né? Para eu ter certeza que eu não vou ter problemas. Uma tarde, um dia? Não, não tem problema nenhum. É muito eficaz esse produto, pessoal, mas também é muito importante levar em consideração essas duas dicas, tá? Dosagem e evitar o sol pleno. E no vídeo anterior vocês viram meu arranjo aqui com o presépio, com os bichinhos, né? Só que eu não tinha colocado ainda as luzinhas, não deu tempo porque foi muito corrido, né, a gravação do vídeo. Mas agora eu queria mostrar pra vocês assim, ó, com as luzinhas. Olha só que lindo, gente, como eu amei fazer esse arranjo aqui. E eu já mudei alguns bichinhos de lugar, quer dizer, mudei só um pouquinho o jeitinho aqui, outro cavalinho, ele tava muito assim, agora eu já deixei ele mais assim, mais natural. Ai, gente, eu tô com vontade de mudar, botar mais uns bichinhos aqui, olha, é uma diversão isso aqui, pra ser bem sincero. E essa semana a gente viu que muitas pessoas procuraram pra fazer também arranjos, ou pra dentro de casa, os presépios, ó, que coisa mais fofa. Os bichinhos. Sim, bichinhos. Esses aqui, eu nem sei se a gente mostrou no outro vídeo, que eles acendem a luzinha, olha só, que amor. Também já estão disponíveis lá no Mimos da FAB. E assim como vocês encontram bastante Mimos da FAB em nosso site, que o link vocês encontram na descrição desse vídeo e de todos os outros. Tem tudo para vocês plantarem aí, desde o vaso. Aí tu já pega o substrato também, cactos. Já pega o adubo. Pega o adubo. Suculentas, então nem se fala, né? Tem bastante suculentas. E sempre tem exclusividade também. Aquela planta que entra uma unidade só, né? Aí entra na aba lá, exclusivo. Quando entra na aba exclusiva, você já sabe que aquela é pouca, pouquíssimas unidades, tá? E já me diz aí se tu já conhecia o coroa de frade, né? Já conhecia algum concefalo, já viu algum de perto adulto? Até o próximo vídeo, tudo de bom para vocês. Gostaram de rever um pouquinho do jardim da Hilda? Tantas lindezas, né? Um lugar tão lindo, tão bom sempre de ir lá. Deixe muitos comentários aqui nesse vídeo. Um vídeo bem diversificado novamente, né? Tudo de bom, fiquem todos com Deus e até o próximo. Tchau! Too drunk and too scared and lie to you.